Agora nós vamos falar sobre trabalho, sobre uma atividade que muita gente considera a profissão do momento e cada vez mais vem atraindo a atenção de milhões de pessoas. Se chama influenciador digital, Renatinha. É, minha, mas a repórter Ana Paula Neves conversou com alguns profissionais da área e mostra que, apesar aí do lado glamuroso, o ofício também tem vários desafios e dificuldades, além de exigir muita disciplina. Acompanhe. Compartilhar a rotina de casa nas redes sociais agora é o trabalho da Aline Carvalho. Isso, põe seus brinquedos. O conteúdo do micro-influenciador, que é o meu caso, é diferente de influenciadores gigantescos, né? A gente tá ali pra dar dica mesmo, pra ser útil na vida da pessoa e não só ficar mostrando a nossa vida. A gente tá ali pra ajudar mesmo, no meu caso, ajudar com a rotina de casa, com uma dica de limpeza, com uma receita, na maternidade. Gente, o quarto do Jorge está pronto, ficou do jeito que a gente queria, bem simples e bem aconchegante. A Aline está no grupo dos considerados micro-influenciadores, que tem até 100 mil seguidores. Resolvi gravar a nossa rotina noturna hoje, porque foi um pouco diferente sem o papai. Ela criou conteúdo para a web por um ano, sem lucrar nada. E aos poucos, conquistou uma comunidade feminina interessada em assuntos de decoração e maternidade. Eu tô fazendo uma comida, aí eu gravo. Eu tô arrumando a casa, aí eu gravo. Dou uma dica de limpeza. Então, eu não faço roteiro de nada. Eu vou vivendo e vou gravando. E aquela coisa que toda mãe sabe. A gente não sabe quanto tempo o bebê vai ficar quietinho sem pedir a nossa atenção, né? Então, eu faço tudo bem rapidinho, conversando com ele o tempo inteiro, dando brinquedos. E consigo dar uma organizada e uma limpadinha de leve. No começo, eu nem falava pra minha família, meus conhecidos, não falei pra ninguém. Depois de um tempo, a gente vai perdendo a vergonha. Mais uma adaptação e nesse primeiro ano, eu acho que serão muitas ainda, né? A Aline investiu em um celular com câmera de última geração e em dois tripés de câmera. Quando precisa que alguém faça as imagens pra ela, recorre ao marido. Gente, vou mostrar pra vocês como no apartamento. Ele me apoia em tudo, em tudo, em tudo, em tudo, em tudo. Qualquer trabalho que eu tenho, eu preciso gravar fora. Ele me leva, ele vai comigo, ele grava pra mim, ele já sabe os ângulos, ele já sabe os ângulos que eu gosto. Enfim, um marido que sabe tirar foto e fazer vídeo, é isso? É isso que temos? Muitos anos de treinamento, eu ensinei tudo direitinho. Amor, tá bom já. Obrigada. O Brasil é o segundo país do mundo com mais influenciadores digitais, segundo uma pesquisa, atrás apenas dos Estados Unidos. Só em uma rede social, são 10 milhões e meio de profissionais. Hoje, inclusive, as marcas buscam muito mais por influenciadores de alcance micro e meso. São aqueles na casa de 10 mil seguidores até 500 mil. Porque são aqueles perfis que, na sua maioria, têm um bom engajamento, têm ainda uma conexão muito próxima com o seu público. Então, eu, enquanto seguidora daquele influenciador, me conecto muito com aquele influenciador como um amigo. A Aline fez vários cursos para entender se existia uma fórmula para ficar conhecida na internet. Fiz alguns cursos sobre produção de conteúdo, sobre filmagem, vídeo, a melhor luz, o melhor ângulo. Como as pessoas querem ver aquela informação? Tem que ser uma informação rápida. Com o passar do tempo, ela descobriu um caminho cheio de estratégias para fazer um vídeo viralizar. Quer ver o que cabe em um apartamento de 34 metros quadrados? Vem comigo. O primeiro vídeo que viralizou, já tinha estudado, já sabia o que funcionava. Então, eu fiz um tour pelo apartamento, por ser de 34 metros quadrados. Todo mundo ficou assim, como assim esse apartamento tem 34 metros quadrados? E aí, teve um milhão e meio de visualizações. E aí, foi o boom, assim, do meu perfil. E esse é o nosso mini apartamento de 34 metros quadrados. O que você achou? Essa gerente de uma agência de influenciadores explica que a realidade da maioria dos que escolhem trabalhar com a própria imagem na internet não tem nada de glamour e riqueza. Muitos influenciadores ainda recebem até R$ 500 por mês
e por isso até usam de outros recursos para se monetizar. Então, criam infoprodutos, marcas próprias, apesar, né, de parecer ser um caminho muito rápido e fácil para ganhar dinheiro, não é. Mas há muitos casos de sucesso financeiro também. Virgínia Fonseca é um exemplo. A loira ganha um bom dinheiro por uma única publicação de poucos segundos em uma rede social. O ator Carlinhos Maia fatura cerca de 4 milhões de reais por mês, em média, com publicidades na web. É isso, é meu trabalho, sabe, amiga? Tipo, o sucesso, a fama, o sucesso e a fama vem depois do meu trabalho. Esse apartamento triplex, em um bairro muito valorizado de São Paulo, foi comprado com o dinheiro do trabalho como influenciador digital. De quem é esse imóvel? Bom, do Caio Travels. Se você gosta de viagem e acompanha dicas pelas redes sociais, deve conhecê-lo. Quantas pessoas te seguem? 1,5 milhão de seguidores. Bastante gente. Sim. O Caio, e ganha mais dinheiro quem tem mais seguidor? Então, antigamente era o que mais interessava para as marcas, é ter seguidor. Hoje em dia as marcas já estão ligadas nisso. E hoje o mais importante é você ter um bom relacionamento com seus seguidores. Partiu! Eu me formei em marketing aqui em São Paulo, eu estagiei durante 4 anos e nesses 4 anos eu juntei um dinheirinho e quando eu me formei na faculdade, eu fui pro meu mochilão. Aí nisso eu fui postando dica aqui, dica ali e quando eu vi as pessoas estavam super interessadas nesse assunto e quando eu percebi meus seguidores subiram 40 mil seguidores em 7 meses de mochilão. Caio já viajou para mais de 50 países. O influenciador se firmou na internet por compartilhar destinos e dicas de viagem para todos os gostos e bolsos. Caio trabalha sozinho na maioria das vezes. Para minha equipe, por incrível que pareça, sou eu mesmo e meu celular. Quando eu viajo com meus amigos e família, eles são minha produção. Para viajar comigo, eles vão ter que me ajudar um pouquinho ali. Mas quando eu viajo sozinho, não tem mistério. Eu pergunto para as pessoas, eu peço para elas tirarem foto, eu peço para elas fazerem vídeo para mim. E 99% das pessoas vão aceitar, vão fazer isso com a maior boa vontade. São 6 anos de viagens, ensinamentos, aprendizagem e também de busca por um difícil equilíbrio entre a vida pessoal e os objetivos profissionais. É engraçado porque como eu sou influenciador de viagem, as pessoas pensam que tô toda hora de férias, que eu nunca tirei férias desde 2017, porque a cabeça está sempre trabalhando, sempre pensando no próximo conteúdo. Quem escolhe ser influenciador digital precisa saber que vai trabalhar mais horas por dia do que um profissional com registro em carteira e sem salário fixo. Quando comecei em 2017, eu que ia atrás. Eu ia atrás das agências de turismo. Tem algumas viagens que eu faço por conta, que sou eu que pago. Até porque, às vezes, eu não quero trabalhar a viagem inteira, né? Mas muitas viagens hoje em dia não é nem mais permuta, é viagem paga, onde patrocinadores me pagam publicidade para eu divulgar produtos e serviços. Caio, como é que você chegou num valor a ser cobrado pelo seu trabalho? Então, eu tive que conversar com influenciadores ali do mesmo segmento, que tem o mesmo número de seguidores, e saber o valor do nosso trabalho para a gente mandar para as marcas. Se é um trabalho que vai me exigir mais tempo de produção, é um valor. Se é um trabalho mais fácil, que está ali no dia a dia, já é outro valor. 30% dos influenciadores não sabem precificar o seu próprio trabalho e usam de fatores aleatórios para se precificar. Então, ou é o número de seguidores, ou é o quanto eu acho que aquela marca poderia me pagar. Então, hoje a gente fala bastante de um indicador que é o CPM, o custo por mil views, que eu consigo saber exatamente quanto eu deveria cobrar para cada 1000 visualizações. Dicas para quem está começando ou quer se tornar um influenciador digital. Primeira coisa que o influenciador precisa ter é a definição exatamente de quem ele quer atingir e o que ele é bom em falar. É buscar o seu nicho, o que você tem de destaque que fariam as pessoas te seguirem e não seguir um outro influenciador. Além disso, onde o seu público está, qual rede, né, que aquele público consome. Depois que você definiu isso tudo, o passo 2 é você definir ali, ter uma constância. Não é um único conteúdo isolado que vai fazer você chegar ali no número de seguidores esperado. Não se prender, sobretudo, nesse número. O número de seguidores é importante, mas não é o essencial.
E eu vou acrescentar mais uma dica. Seja verdadeiro. Quanto mais real você mostrar aquilo que você está querendo, quem você quer influenciar, melhor. Não crie um personagem, seja você o tempo todo. Isso traz conexão. Muito legal, né?